Judy, aqui. Cadê o copo para guardar esse dali? Você já trouxe? Thank you.
Fica quietinho aí. Oi, mamãe. Sim. Mano, vem aqui em cima. Consegui! Consegui! Não precisa mais. Senta, Dé. Senta. Pega aqui pra mamãe, por favor. Obrigada. E a mãe tá com a mão toda suja. Mãe. O chinelo também. Mãe. Ai. E depois de finalizar a faxina, é claro que eu iria levá-los no parquinho. Afinal de contas, eles passaram o dia inteiro eu esperando limpar a casa, fazer os meus afazeres, para depois levá-los brincar. Eu gosto dessa troca. Eu gosto que os meus filhos saibam que a mãe tem obrigações, da mesma forma que eu já procuro ensinar a eles que eles também têm. Esperar é algo que nós iremos fazer pelo resto das nossas vidas. E se não ensinar os nossos filhos desde cedo a ter paciência, a saber esperar as coisas acontecerem, os momentos certos de brincar, eles não serão adultos saudáveis, na minha opinião. É maravilhoso ver esse brilho nos olhos, esses passos largos para chegarem no parquinho. Mas também é muito bom ensinar a eles a ter paciência. Quem tem paciência consegue muita coisa. Quem é impaciente sofre muito mais. Então pense, procure ter paciência e não impaciência com as pessoas que você ama, com as coisas que você deseja. Tudo tem tempo e ao seu tempo, tudo acontece da forma que precisa e deve ser. Mais um vídeo chegando ao fim. Espero que vocês tenham gostado,
que eu motive você a cuidar da sua casa, da sua família, dos seus filhos, tirar um tempinho para eles, mesmo que você esteja cansada. Isso faz bem para você e para os seus filhos. A vida é um sopro, e se nós não aproveitarmos cada momento, não adianta estarmos aqui. Até amanhã no nosso próximo vídeo.